Mas que canto é? Eu quero ser. Naquela mesma noite a polícia foi atrás de mim e tal, e
Eu peguei, tive que fugir e fiquei uns 3 meses no norte do Paraná, porque eu estava envolvido naquela briga, e voltei para lá depois, já que tudo tinha esfriado, e comecei a fazer as coisas novamente, a passar drogas e a usar drogas. E minha mãe sempre andava orando por mim, telefonava para casa da minha tia para ver como é que eu estava. E eu vivia mais na casa do Roberto, porque ele é meu irmão adotivo, né? Depois que a mãe dele faleceu, a casa dele virou um prostíbulo. E lá era o melhor lugar de fazer, passar drogas e de ter uma vida promíscua, né? Uma vida sem ninguém importar com nada. E daí ele tinha mais ou menos uns 8 anos, né? Uns 8 anos de idade, e começou também a usar drogas ali por vários amigos ali. E eu comecei mais ou menos nos meus 13, 14 anos, assim já. E Deus começou a fazer uma obra através da oração da minha mãe e através da oração do meu irmão. E nós, um dia ele convidou eu para ir na igreja, e eu falei, pô, eu não posso ficar na igreja, como diz na gíria, eu não posso ir assim, de cara limpa, né, na igreja. Eu vou ter que colar uma parada aí e tal, para mim poder enfrentar, né, aqueles irmãos lá, né. Que os caras já começam, você já chega na porta e já, pô, vamos entrar, e daí como é que tá você e tal, Jesus te ama, tal, aquela coisa toda, né? Aquele amor todo que tem um irmão. E você, sem saber, você fica assim, pô, será que o cara quer comigo, né? E será que ele, pô, eu só tô vendo pela primeira vez, o cara já quer me ganhar aí pra religião dele e tal. Toda aquela coisa na minha cabeça e tal, mas eu tava muito ruim naquela noite. E o pastor começou a pregar lá na frente, o grupo começou a cantar, e começaram a cantar essa música, eu quero ser o Senhor amado, não faz momento, muito um medo. Eu não sei, mais umas 2 horas depois que eu voltei a si, eu estava lá na frente de joelho chorando. Depois desse tempo eu não...